concordar. Uma pessoa chegar aos 75 anos de idade pode ser considerada sortuda, não é mesmo? Agora imagina só um relacionamento de 75 anos. Isso mesmo, um casamento de 75 anos. É possível e aconteceu aqui em Goiás. Eles comemoraram bodas de brilhante. Vamos conhecer agora a história de amor de Dona Jéssica e o Sr. José Peixoto. Lota era o apelido de Dona Jéssica Batista Peixoto, que viveu por 102 anos e morreu no último fim de semana. Segundo os filhos, Dona Lota faleceu em casa, de causas naturais. E horas depois, o marido, José Peixoto da Silva, de 95 anos, que estava internado na UTI, também morreu. Ele nem chegou a receber a notícia, já que estava inconsciente. Eu quero falar que o Espírito Santo de Deus faz isso por nós. Desde o momento que a minha mãe faleceu, eu tinha na minha cabeça que meu pai, onde ele já estava sendo, assim, comunicado. Ele já estava sabendo. A Bíblia continua no mesmo lugar. Representa a religiosidade do casal. Os quadros lembram do quão é importante ter amor à vida e à família. O quarto do casal continua do mesmo jeitinho. As fotos são registros de uma vida bem vivida e de uma família linda. Essa história de amor começou numa época em que ter acesso à educação não era tão fácil. Mamãe morava aqui, ela trabalhava aqui no instituto. E como ela trabalhava para sobreviver, meu avô tinha vários filhos. Então, meu avô levou ela para a Damolândia para dar aula para os filhos que não tinha aula, não tinha professor, né? Aí ela foi para a Damolândia e ela, inclusive, deu aula para papai também. E lá eles se conheceram e se casaram. A hortinha continua do mesmo jeito como o seu José deixou. Toda vez que a Dona Lota precisava de cuidados, ele sempre estava lá para fazer o chazinho que acalentava a amada. Às vezes a gente acordava de noite, levantava, ele estava lá no terreiro procurando coisinhas para fazer chá que a mamãe estava passando mal. Dona Lota e seu José Peixoto tiveram 7 filhos, 21 netos, 39 bisnetos e 5 tataranetos. Todos aqui lembram do casal com alegria. Afinal, para comemorar 50 anos de casamento, foi preciso alugar um espaço para tanta gente. A festa de 60 anos de casamento também foi motivo de felicidade. Ah, de 70 anos, reuniu ainda mais gente. A Joel Meire lembra dos momentos vividos com os avós ainda quando criança. E a vovó tirava muito leite, a vovó fazia queijo, né? Ela tinha o forninho dela no fogão caipira, ela fazia bolo, fazia peta, além de fazer peta, que as petinhas caseiras. Como homenagem, Jéssica recebeu mesmo o nome da bisavó. Pensa no orgulho que ela tem do nome. E a bisneta confessou que se inspira na vida de Dona Lota. Eu espelho muito o casamento deles, o convívio deles, o amor que eles tinham um pelo outro. O casal criou os filhos, os netos, os bisnetos, os tataranetos, com muito amor, carinho e respeito. Um exemplo para muitas pessoas que não acreditam na força do amor. O mundo está precisando disso. Nós temos a obrigação de testemunhar para o mundo esse tipo de sentimento. Que essa história de um casal feliz e de uma família amada seja inspiração neste tempo em que precisamos, mais ainda, de união. União entre pais e filhos. União entre pessoas. Música.